90% das embarcações para o Réveillon em Balneário Camboriú já estão reservadas. Se você ainda não garantiu a sua, este é o momento. Imagine receber 2027 a bordo de uma lancha com a sua família e seus convidados, em uma posição privilegiada para assistir ao espetáculo de fogos de Balneário Camboriú. A Safety Yachts oferece embarcações de diversos tamanhos, com conforto, exclusividade e uma experiência à altura de uma noite tão especial. As últimas opções já estão sendo reservadas. Entre em contato agora e garanta sua embarcação para o Réveillon.